Meu nome é Aline Soares Guerra, atualmente estou com 34 anos. Sou mãe de dois filhos, uma menina de vai completar 6 anos agora no final do mês e um menininho de 2 anos e meio. Descobri a doença em 2012, quando eu estava amamentando o meu caçula. Na época ele estava com 11 meses. Eu sou Beth Garcia, fui acometida pelo câncer aos 55 anos. Já estou com 9 anos de sobrevivência e achei que o câncer não entrou para mim como uma sentença de morte, mas foi uma convocação para a vida. Eu acho que eu tenho hoje uma vida melhor do que eu tinha antes do câncer. Meu nome é Cássia Regina Brando Ferreira, tenho 48 anos, sou professora, descobri a doença em 2009. Eu fazia mamografia desde os meus 35 anos, né? Ia anualmente ao médico e de um ano para o outro, em 2008, fui fazer a mamografia e deu que eu estava com cisto. Olha, não é fácil. A hora que você recebe a notícia, que ela se torna concreta, o medo está ali. Ele é presente e ele é avassalador, né? Não tem como dissociar a notícia do medo de morte, do medo de complicações, do tratamento em si. Ele é muito pesado. Mas eu busquei forças, né? Tinha minha mãe como exemplo, que foi uma guerreira que batalhou 4 vezes contra a doença, lutou bravamente. E meus filhos, né? O que me entristeceu até não foi nem ter ficado com câncer. É porque eu não tinha geneticamente nada na família. E eu inaugurei, né, essa fase. Então, a minha tristeza maior foi ter deixado esse foco para os filhos. Porque o homem também tem câncer de mama, né? E os meus filhos não estão livres disso. As minhas sobrinhas, sabe? Eu inaugurei um ciclo e não é uma herança boa. O câncer, ele não tem, né, uma idade. É uma besteira você tentar limitar exames e diagnóstico baseado na idade. Eu desenvolvi o câncer com 32 anos de idade, lógico, fugi das estatísticas. Mas, ao mesmo tempo que assusta, quando você fala, nossa, mas é tão nova, eu acho que, por outro lado, eu tive, assim, toda a força, né, de um corpo jovem para me restabelecer. Mas não tem uma regra, né? Eu acho que vai de cada organismo, cada um reage de um jeito, em cada pessoa ele se desenvolve de uma maneira. E o importante, eu acho que tá com a cabeça no lugar e acreditar que tudo vai passar, que tudo passa. Não é muito fácil, né, você, no meio da tempestade, manter a calma e tudo. Mas é muito importante, sabe? Que você, se não der para dar risada dos outros, dá risada de você mesmo, né? Se você entra em depressão, tudo é mais penoso, tudo é mais triste. E ao passo que se você está de bom humor, que é difícil você estar de bom humor, né? Passando por isso, mas se você faz disso, não dá o peso que isso realmente tem, isso ameniza muito. Faz tudo transcorrer normal, é o que eu tenho feito. Ficar careca não foi o grande problema. O grande problema foi perder sobrancelha e cílio. Cada dia você acorda, você se olha no espelho, tem uma coisa diferente durante o tratamento, né? Tem uma coisa diferente no teu corpo, uma coisa diferente no teu rosto. Mas eu acho que a questão de tudo aí é a aceitação. É aceitar que aquilo é uma fase, que você vai ter que passar por aquilo, que daqui a pouquinho vai ficar lá atrás, o cabelo vai crescer, a sobrancelha vai reaparecer e tudo vai se encaixando novamente depois. A família é tudo. Esse apoio, ver um pequenininho desse, tão... Eu sei que eu sou essencial na vida dele, que eu preciso estar bem para poder contribuir no crescimento, na educação. Eu brinco até hoje que eu quero
quero ainda estar presente na formatura da minha filha menor de 13 anos, no nono, no terceiro, quero ver as outras se formando. E isso tem acontecido, eu tenho conquistado isso, né? E esse é meu objetivo. Eu, por exemplo, eu vivo hoje, porque o ontem eu não posso trazer. O amanhã eu não sei se eu chego. Então é hoje. E quando você vive hoje como se ele fosse o último dia, você aproveita tudo que ele tem de bom. Acabam as mesquinharias, acaba probleminha bobo, sabe? Eu não tenho mais probleminha bobo. Living, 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 living.